Olá pessoal! Para quem ainda não me conhece, meu nome é Vinícius Melo, eu trabalho aqui na equipe de conteúdo do Master OAB. A gente vem nessas semanas tentando ajudar vocês assim no máximo possível com essas aulas ao vivo, gratuitas. Hoje a gente vai ter essa aula de monitoria de direito penal. Aqueles que participaram lá, que já participam do nosso grupo do Facebook, eu vou pedir que coloquem aí no chat para quem ainda não está participando. Eu fiz há uma semana atrás, mais ou menos, uma enquete perguntando qual era o tema que vocês tinham dificuldade, que vocês gostariam que eu falasse aqui com vocês. E aí eu vi lá na enquete que vocês votaram sobre a dosimetria da pena. Eu fiquei até um pouco preocupado, que eu falei assim, o que será que a OAB cobra na primeira fase sobre dosimetria de pena? Porque eu não queria também fazer uma aula aprofundada, como vocês veem na faculdade, porque não é o foco daqui. A gente tem que ter um estudo estratégico, estudar naquilo que cai, naquilo que mais é cobrado na sua prova. E aí eu fiz, vi as questões, inclusive no último exame caiu uma questão sobre dosimetria de pena, fazia muito tempo que não caía uma questão assim, e aí isso me fez a levar algumas pulgas atrás da orelha, não uma, mas algumas, de que há uma possibilidade de cair esse tema, principalmente no que tange à reincidência, a temática da reincidência. Então, ó, um beijão para todos vocês. Fico feliz nessa semana, que é uma semana, os últimos dias, né? Hoje é quinta-feira, prova é no domingo. A gente deve. Muita gente fica nos nervos, né? Fica lá um pouco ansiosa. Eu também, quando eu fiz a prova, no ano passado, eu também fiquei bem ansioso quando chegava no perto da semana. Então, assim, procura também relaxar, revisem o que dá para revisar, olhar os artigos e dispositivos legais. Mas é muito importante que você procure manter a calma. Acredite em você. Você estudou, se dedicou, fez o seu melhor, assistiu às aulas, tem se dedicado. Então, assim, lembra, olha para você e fala, cara, eu fiz o máximo que eu pude. Então, não fica com arrependimento. O tempo é hoje, o tempo é agora e a sua carteirinha vermelha está chegando aí. Antes de mais nada, eu gostaria de falar para vocês que a gente está numa promoção do nosso Black Week do Master OAB. Então você que está fazendo essa aula por experimental, né? Ainda não vai fazer essa prova no domingo. Estamos com essa promoção do Black Week de 4 vezes de R$ 45. Você vai poder ter acesso a todo o nosso conteúdo. Já cansamos de falar para vocês que não temos limite de visualização. Você vai ter acesso às aulas de exercício, simulado e tudo mais. Para além disso, a gente ainda está com a promoção do final dessa até o final dessa semana, que é do Código promocional Super FGV, que você vai pagar apenas R$ 49,90 no plano mensal. Então, tá aí dado o recado. Vamos falar um pouquinho hoje sobre dosimetria de pena. Um beijo para a galera aí de Interlagos, o convidado 668 lá de São Paulo, Fortaleza. Vamos aí, vamos começar. Então, se alguém tiver alguma dúvida, vai postando aí no chat, eu estou acompanhando aqui com vocês. Uma outra coisa que eu lembrei, eu tenho o meu Instagram, que é viniciusmelo.direito. Se vocês quiserem, seguir, eu estou postando algumas dicas de direito lá, então curte lá. Dom, a matéria é direito penal, a gente vai falar sobre dosimetria de pena, dosimetria da pena hoje. Então, como eu disse, nós vamos falar sobre dosimetria da pena. Dosimetria da pena. Hoje é um dia para a gente revisar. Vamos revisar coisas importantes para a nossa prova. Gente, uma das coisas básicas que a gente tem que saber quando estuda a dosimetria da pena, como funciona no nosso país, no estado, no Brasil, a relação da aplicação da pena. No Brasil, nós usamos o critério trifásico de aplicação da pena. Ou seja, trifásico, três fases. Vamos no estudo da aplicação da pena, nós vamos considerar a pena base, que vai ser a primeira fase, a fase de atenuantes e agravantes, que é a segunda fase, ou chamada fase intermediária, e a fase definitiva, que são as causas de aumento e diminuição de pena. Aqueles que não lembram, vamos lembrar. Eu vou passar aqui no slide para vocês. Antes de mais nada, vamos olhar no slide, lá no raio-x, o que é mais importante para a nossa prova. Olha lá, bota lá, por favor. Gente, Teoria Geral do Delito, nós vimos na nossa primeira monitoria um pouco sobre isso. Então, quem ainda não assistiu, corre lá no YouTube e assista. Dos crimes em espécie, eu falei com vocês na nossa segunda monitoria.
E hoje nós vamos falar um pouquinho das penas, mas no que tange a aplicação da pena. No segundo slide aqui, ó, nós vamos ver que das penas tem a progressão, né, que está das coisas que mais caem ali, concurso de crimes, e logo em seguida vem a aplicação da pena, que caíram três questões, só que no último exame caiu mais uma questão. Pode voltar aqui, por favor. Então, gente, vocês viram que durante nossos estudos de monitoria, eu vim trazendo para vocês os pontos mais importantes. Então, você que está essa semana, não conseguiu ainda, não assistiu, perdeu a primeira monitoria que eu dei para vocês de direito penal, ou perdeu a segunda monitoria que eu falei com vocês, não perca a oportunidade. Vai lá, está no canal do YouTube, Master OAB, assista. Assista que você vai tirar algumas dúvidas essenciais para a sua prova de domingo. Voltando aqui, estamos falando sobre aplicação de pena. E eu falava para vocês que no Brasil nós adotamos o critério trifásico. Vamos olhar lá no slide sobre isso. Como eu disse para vocês, o critério trifásico, ele é dividido em fixação da pena base, que seriam as circunstâncias judiciais previstas no artigo 59. Logo em seguida, nós estudaremos a pena provisória, que é a incidência de atenuantes e agravantes previstas no artigo 61 a 66. E, por fim, a pena definitiva, que são as causas de diminuição de pena e aumento de pena, que seriam as gerais e as especiais. Pode voltar aqui, por favor. Até agora, alguém tem alguma dúvida em relação a isso? O Dole tá falando que não conseguiu abrir o material da monitoria. Se alguém tem esse material. Gente, o material está aqui embaixo do vídeo. Caso esteja dando algum erro, eu vou pedir depois para postar lá no nosso grupo do Facebook. Então, participa do nosso grupo do Facebook. Se não conseguir acessar o material aqui, a Yasmin, eu vou pedir para ela colocar lá no grupo para vocês terem acesso ao material. Tá bom, Fabiana? Tá dando erro? A Yasmin já está ciente, ela vai olhar ali para vocês e ela vai consertar para vocês o material. Mas voltando, eu vinha falando que nós temos a pena base, a pena intermediária, que é as causas de aumento e diminuição de pena. Não, os agravantes e atenuantes. E a terceira fase, que são as causas de aumento e diminuição de pena. A primeira coisa que nós temos que observar, vamos olhar em bloco. Vamos olhar a primeira fase. Vamos estudar a aplicação da pena base. Gente, a pena base, a primeira coisa, quando fala para mim pena base, você tem que lembrar do quê? Do artigo 59 do Código Penal. O que fala o artigo 59 do Código Penal? Ele fala tão somente das circunstâncias judiciais. Quando você analisa um crime, uma situação fática, digamos que o Silvio, que está pedindo lá para postar no grupo, a gente vai postar no grupo, Silvio, galera, o material já vai subir ali, o pessoal está olhando ali para consertar para vocês, a Yasmin está acompanhando o chat, ela vai postar no grupo para vocês. Digamos que o Silvio, que está pedindo para postar, por favor, o material, ele tenha cometido um crime. Ele resolva matar o convidado 155, que está ali também na dúvida. Ele resolve. Por quê? Ele pegou uma arma e atirou. A gente vai olhar essa conduta finalística com o resultado de atirar em alguém com uma intenção de matar, está tipificado no nosso Código Penal, correto? No artigo 121 do Código Penal está disposto. Matar alguém, tem lá um crime, está um crime previsto. Vamos olhar aqui? Deixa eu abrir aqui para vocês, nesse exemplo, porque eu não lembro agora direitinho, de cabeça, o tempo de pena. Ó, no 121... Está dizendo lá, matar alguém, reclusão de 6 a 20 anos. Então, o que a gente vai olhar aqui? No homicídio simples, a gente não está nem olhando as demais causas, vai ser o quê? De 6 a 20 anos. 6 a 20 anos. Então, vocês percebam que é um tipo penal disposto ali no artigo 121 de matar alguém, no caso que o Silvio matou lá o convidado. E o que aconteceu nesse caso? O juiz, depois, ele vai olhar para aquela situação, vai ver toda a história que aconteceu para utilizar a aplicação da pena. Ele está falando lá que é anistia. Calma, gente, a gente nem viu a aplicação da pena ainda. Vamos ver o que pode acontecer no meio do caminho. Vamos aqui, prestar atenção. A gente está falando o seguinte, que o Silvio, ele foi lá, né, e atirou lá no convidado, querendo matar.
que vai ser a primeira coisa que foi verificada? Ele atirou e a gente viu, a gente nem entrou em detalhes se aquele era um crime qualificado ou não. Mas digamos que tenha sido um homicídio simples. No caso de um homicídio simples, gente, a pena vai ser de 6 a 20 anos. Dentro da pena base, nós vamos observar o quê? Nós vamos observar o artigo 59, que fala das circunstâncias judiciais. Dentro das circunstâncias judiciais, há uma grande discussão doutrinária, mas eu quero que você memorize o seguinte: há um limite jurisprudencial, que é o entendimento majoritário de aplicação da pena base. Qual é o limite jurisprudencial para aplicação da pena base? É de 1/6. É de 1/6 por circunstância judicial. Então você vai ver ali, dentro do máximo e mínimo, você vai ver dentro do mínimo, você vai utilizar ali, ó, aqui, 1/6 de 6 anos, que no caso seria 1 ano. Seria 1 ano aqui. Mas 1 ano, como que vai ser 1 ano nesse caso? Então, nós vamos olhar as circunstâncias judiciais uma a uma, rapidinho, para a gente poder ter em mente. Por quê? Na sua prova, não vai falando, não vai, é uma prova objetiva. Então, não vai cobrar do aluno, não vai cobrar de você, que você venha escrever algo, né? Então, você precisa ter uma noção geral da aplicação da pena, para que caso caia alguma coisa, você possa olhar. Ih, ó, essa alternativa aqui está errada. Não pode, o juiz não podia fazer isso. Está errado. Eu, como advogado, tenho que pleitear isso, porque essa decisão ela foi manifestamente proferida de uma forma errada, porque está fora das circunstâncias previstas no nosso Código Penal, dentro da nossa jurisprudência e doutrina. Vamos olhar lá no slide onde fala das circunstâncias judiciais. Então, como eu disse para vocês, nessa primeira fase, o juiz ele vai fixar a pena base. Para tanto, o juiz observa as chamadas circunstâncias judiciais previstas no artigo 59. Entre elas, vamos olhar a culpabilidade, antecedentes, conduta social do agente, personalidade, motivos do crime, circunstâncias do crime, consequências do crime, comportamento da vítima. Pode voltar aqui, por favor. E aí, até então, ninguém perguntou nada sobre isso. Mas, gente, eu queria deixar para vocês uma coisa. Quando a gente estuda na própria análise do crime, lembra quando eu falei qual é o conceito analítico de crime? É toda conduta, toda ação, como intenção, né? Toda ação racional dirigida a fim, que é típica, antijurídica e culpável. Na culpabilidade, para saber se aquilo é crime, a gente vai analisar, né? Aquelas relações. Só que quando a gente vai olhar a culpabilidade prevista no artigo 59 do Código Penal, a gente não está falando daquela culpabilidade do conceito analítico de crime, não. Eu estou falando aqui para você de uma relação de culpa mesmo, para além daquilo que está previsto naquele critério, para considerar se tem um excludente ou não de culpabilidade. Mas vendo de como para a sociedade aquela conduta ela é grave ou não. Uma segunda opção seria acerca dos antecedentes. Os antecedentes são aquelas condutas, né, que são vistas para a sociedade de uma forma moral ruim. Seja, olha, ele tem maus antecedentes, ele praticava, ia para determinados lugares que não eram muito bons, ou também ele se envolvia com algumas coisas, usava drogas, uma série de coisas. Porque o que acontece? Quando, dentro da própria questão dos antecedentes, muita gente confunde os antecedentes com a reincidência. Só que a reincidência, ela vai fazer, tem uma análise do prazo lá de 5 anos após o trânsito de julgado. Dentro dos antecedentes, você vai verificar coisas que não são crimes, mas que são reprováveis para a sociedade. Então, assim, se for crime, a gente não vai fazer uma análise dos maus antecedentes, mas sim uma análise da reincidência. Depois vem a conduta social da gente. E aí está mais relacionado a uma coisa que não é reprovável no sentido de delito ou de infração, algo do tipo, mas relacionada a uma conduta, de como que esse agente ele comunicava na sociedade. Você vai perceber que o artigo 59 ele é altamente subjetivo. Mas o importante para a sua prova não é a gente ficar discutindo essas circunstâncias judiciais, mas é que você saiba um pouquinho e lembre na hora da sua prova que essas circunstâncias judiciais existem e a pena base ela vai ser aplicada segundo ela. Sobre a personalidade que está falando ali, os motivos que relacionaram o crime. Agora, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Ali tem dentro das circunstâncias judiciais o motivo. Eu posso chegar para você do
do nosso amigo aqui que foi matar alguém e dizer: olha, ele queria matar porque ele gosta de matar, ou ele quis matar, o motivo é que ele quis matar. E aí chegar na pena base e aumentar um sexto ali na pena base porque ele quis matar? Não, porque a própria morte, a própria questão, quando você está com matar alguém com uma intenção, você tem uma finalidade, você quis aquele resultado morte. Então, se você quis aquele resultado morte, se eu chego no artigo 59 e aplico dizendo eu aumento a pena porque ele quis matar, eu estou fazendo o mesmo motivo que do próprio tipo penal. E aí nós estaríamos diante de uma coisa chamada bis in idem, que eu estaria punindo a pessoa pelo mesmo motivo. Ok? Antes aqui, eu deixo olhar uma dúvida aqui do Gleison. Ele falou assim, ó, no caso narrado, se Silvio for condenado à pena mínima, que será de 6 anos, quanto tempo ele ficará em regime fechado e como faz essa conta? Se ele se enquadrar no artigo 59. Gleison, olha só, a primeira coisa que nós estamos vendo aqui, você está fazendo uma pergunta sobre progressão de regime. E isso vai depender uma situação. Primeira coisa, aqui, Gleison, nós estamos aplicando a pena, digamos, nós estamos aplicando a pena segundo a pena base. A gente, na aplicação da pena, são 3 fases. Então, a gente ainda vai passar pelas próximas fases para saber qual seria a pena dele. Mas, adiantando a sua pergunta, quando os crimes, eles são um homicídio simples, ele não é considerado um crime hediondo. Então, como não é considerado um crime hediondo, ele vai cumprir um sexto da pena para poder progredir para o semiaberto. Depois, mais um sexto da pena para progredir para o regime aberto. Correto? Então, essa vai ser é conta mesmo. Você vai fazer a fração ali. Eu já não sei de cabeça quanto que seria aqui, mas você vai fazer uma conta ali de um sexto. Agora, se for um crime hediondo, daí a fração já é outra. Salvo engano, é 2/3. Eu não estou lembrando muito bem. Agora, mas tem uma outra fração que está prevista lá na lei de crimes hediondos. É, correto, Gleison? Entendeu? Vamos prosseguir. Então, eu falei das circunstâncias judiciais para vocês, mas eu queria também deixar uma atenção. Olha lá no slide, que embora o artigo 59 ele traga as circunstâncias judiciais, existem alguns casos específicos, que é nos casos da lei de drogas, elas vão ser consideradas também as circunstâncias judiciais, a natureza e a quantidade de entorpecente envolvido no fato, segundo o artigo 42 da lei 11.343. Pode voltar aqui, por favor. Então, gente, vocês verificam o quê? Como regra geral, a gente vai aplicar o artigo 59. Só que em algumas situações, existem algumas leis especiais, como o tráfico de drogas, que vão prever na lei especial hipóteses de circunstâncias judiciais específicas daquele caso concreto. No caso de lei de drogas, a quantidade de drogas que você possuía vai ser utilizado também como uma circunstância judicial para aumentar ou não a sua pena base. Perceba isso. Isso, o Silvio falou que tem que ser 8 anos para ser fechado. Exatamente, isso já é uma regra lá da gente ver quando é fechado ou não, mas eu estava falando em relação à questão da progressão do regime. A Fabiana está falando que quando ocorreu o conflito das circunstâncias, qual prevalece? Ah, então, gente, dentro dessa... Fabiana, é o seguinte, na primeira fase da aplicação da pena, no artigo 59, eu vou olhar todas as circunstâncias judiciais. A questão, ela vai te deixar muito claro que aquela circunstância judicial, ela está ali e ela é usada. Quando isso ficar claro para você, o que você vai fazer? Você vai aplicar quantas forem necessárias. Às vezes vai acontecer que você vai aplicar um sexto pela personalidade, um sexto pelos maus antecedentes e um sexto. Então, você vai... Estão falando que o áudio está um pouco estridente. Você pode ver se está muito alto aí. Então, você pode aplicar mais uma circunstância judicial. Nesse caso, a única coisa que eu falo para vocês terem atenção é que em alguma situação, quando houver uma circunstância judicial que esteja relacionada àquela conduta, que seria o caso que eu falei aqui, do homicídio, que é matar alguém. Se eu quero aumentar a pena por uma circunstância judicial, dizendo que a pessoa queria matar, vai ser bis in idem. Eu vou estar punindo a pessoa pelo mesmo motivo, aumentando a pena pelo mesmo motivo. Eu não sei se eu deixei claro para vocês. Qualquer dúvida, vai colocando aí, gente, para eu poder acompanhar com vocês.
Uma outra coisa que estou colocando no slide para vocês, coloca lá que é importante mencionar, que na fixação da pena base, a pena ela não pode ficar abaixo do mínimo legal ou se ela pode ficar acima do previsto no crime. O que, que acontece? O juiz, lá no 59.2, ele está limitado pelo mínimo e pelo máximo conforme disposição do artigo 59, inciso 2. Pode voltar. Então, no exemplo que eu dei para vocês, o que, que foi? Eu tinha falado para vocês que o homicídio simples, a pena é de 6 a 20 anos. Então aqui, ó, na aplicação da pena base, o juiz, de acordo com a circunstância judicial, ele vai ficar aqui, entre o mínimo, não tem nenhuma circunstância judicial, ou ele preferiu, não acredita na circunstância judicial e resolve aplicar a pena mínima, ele vai aplicar a mínima, ou ele vai analisando, de acordo com cada circunstância judicial, ele vai aumentando um sexto dessa pena, seria um ano, e aí ele vai aumentando ali as circunstâncias judiciais, tendo o máximo entre o limite. Se tem todas as circunstâncias judiciais ali presentes, beleza, ele vai aplicar ali o máximo, que seria 20 anos, mas ele não pode aumentar mais do que isso. Porque o artigo 59, inciso 2, traz essa previsão. Guarda isso no coraçãozinho de vocês. Vamos prosseguir. Vamos agora para a segunda fase da aplicação da pena. Na segunda fase da aplicação da pena, a gente vai estudar sobre os agravantes e atenuantes. Eu coloquei aqui para vocês a primeira fase. Eu posso apagar? Posso apagar? Quem não fez, dá print aí. Dá print? Vou apagar aqui. Rapidinho. A gente fez a primeira fase, que é a aplicação da pena base. E a segunda fase, que são os atenuantes e agravantes. Gente, os atenuantes e agravantes, eles estão previstos lá no nosso Código Penal. Eu vou mostrar para vocês. Acho que é no 62, os agravantes. Deixa eu confirmar. Ah, tá. Os agravantes estão no artigo 61 e 62. E os atenuantes estão no 65 e 66 do Código Penal. E assim, ele vai poder agravar também ali com critério jurisprudencial de um sexto, por cada circunstância ali também. Igual na pena base, que é também um sexto. Porque isso é... Só que assim, uma outra observação que eu também dou para vocês, em relação à segunda fase, é que ele não pode ultrapassar o limite máximo da pena, nem o mínimo. Então, aqui ainda prevalece isso. Então, ele vai ficar dentro que eu tinha falado para vocês... De 6 a 20 anos, lembra do homicídio simples? Aqui vai continuar, no caso do exemplo, de 6 a 20 anos. Beleza? Gente, olha só, eu olhei algumas questões para vocês e eu vi o que eles cobram. Você tem que saber um pouco no coração esses artigos. Então guarda aí, anota aí no seu caderno a importância de você hoje, ainda hoje, leia o artigo 61 e 62 e 65 e 66. Eu vou ler com vocês aqui, mas é importante depois você ler com atenção, porque para vocês tentar memorizar algumas dessas circunstâncias, porque se cair numa questão na sua prova, você vai conseguir entender. Vamos a esses artigos. Quem não está com um código aí em casa, abre uma janelinha aí do lado na lei que nós vamos ler. Abre o Código Penal no artigo 61. Artigo 61 do Código Penal. Eu ia colocar no slide? Eu não coloquei porque é muita coisa. Então a gente ia ficar só olhando o slide, vocês não iam me ver. Aí eu falei, poxa, deixa eles me ver um pouquinho e tal. Pega aí, abre a lei aí. Artigo 61. São circunstâncias que sempre agravam a pena quando não constituem ou qualificam o crime. Sempre lembrem daquela questão do bis in idem. Se houver uma situação na primeira fase que é exatamente igual à segunda na segunda fase, você não aplica. Ou aplica na primeira ou aplica na segunda. Você não pode utilizar a mesma circunstância para fases diferentes. Nem muito menos se aquilo ali for do próprio tipo penal, porque senão vai configurar bis in idem. Guarda sempre isso, que vocês estão fazendo uma prova para se tornar advogados. Então, tudo que você puder usar para o seu cliente é favorável. Você está na posição de advogado. Então, mais uma dica que ajuda nas questões. A primeira coisa que está ali, a reincidência. A reincidência eu vou falar um pouquinho para vocês aqui. Mas, gente, bem resumidamente, a reincidência é sempre que... Transitou e julgado a pena. Tem 5 anos a contar ali após o trânsito julgado. Se dentro desses 5 anos a pessoa cometer um novo crime, não é contravenção penal, é um novo crime, ela vai ser considerada reincidente. Vai aumentar na aplicação da segunda pena. Digamos que agora a Beatriz matou alguém.
Só que ela já tinha matado alguém no início da semana, do semanal 1AB. Porque tinha um cara que copiava tudo, comentava o tempo todo no chat. Aí ela matou ele. E aí agora, hoje a Beatriz estava muito irritada e matou uma nova pessoa. Dentro desse prazo. Ela estava, sei lá, em liberdade provisória, sei lá, qualquer coisa. Ela estava livre provisoriamente, estava com prisão domiciliar, um exemplo. A gente não está nem entrando nessa discussão, se poderia ou não, mas é só para poder valer o exemplo. Aí ela foi ali e matou de novo, viu? Antes de 5 anos, poderia ser considerada reincidente. A Beatriz matou o Felipe nessa segunda vez. Ela ficou irritada, matou o Felipe. O Felipe estava falando muito. Nem sei quem é Felipe, vocês estão falando aí, mas tá feito o exemplo. Então, assim, a reincidência está aí. Eu vou daqui a pouco falar mais um pouquinho sobre ela, mas vamos para as próximas... Para as próximas circunstâncias, agravantes. Ah, só uma coisa aqui, que eu vou anotar aqui para vocês, eu acho importante. Agravante é diferente de atenuante. Eu não sei se está muito claro para vocês. Guarda isso aqui na memória de vocês. Agravante aumenta a pena. Atenuante diminui a pena. Agravante aumenta, atenuante diminui. Só para vocês guardarem na memória de vocês. A segunda coisa que o inciso 2 fala, ter o agente cometido crime por motivo fútil ou torpe. Motivo fútil ou torpe, ele fala, ah, eu vou matar o câmera aqui, vou matar o Pedro porque ele olha para mim feio. Motivo fútil ou torpe. B, para facilitar ou assegurar a execução, ocultação, impunidade ou vantagem de outro crime. Então ele está tentando obter uma vantagem para cometer um outro crime. Por isso ele matou aquela pessoa. A traição, emboscada ou dissimulação. Aí vocês vão acompanhando. Ou outro recurso que dificultou ou tornou impossível a defesa do ofendido. Então colocou o cara lá numa emboscada. Lembra daqueles filmes? O cara foi lá preso, ficou no beco, lá sem saída, não tinha como se mexer, e aí mataram ele. Por quê? Prejudicou a situação. Essa é uma situação que agrava a pena. Uma outra situação que agrava a pena, se você matar o seu irmão, o seu ascendente, descendente, irmão ou cônjuge, também aumenta. Ou com abuso de autoridade, prevalece as relações domésticas de coabitação. Não tem lá o caso, essa linha F? Lembra lá do caso da Lei Maria da Penha? Também é um caso até interessante, porque também entrou feminicídio, que é no caso de qualificado, mas lembra das relações domésticas, que está muito em voga, de repente cai na sua prova. Relações domésticas, aquele motivo daquele homicídio se deu por isso, você pode agravar. Mas observem uma coisa, no caso do feminicídio, é uma hipótese que vai qualificar o crime. Então, se eu já estou qualificando o crime pela hipótese do feminicídio, eu não posso, na segunda fase da pena, aumentar mais ainda a pena. Por quê? Eu estaria diante do quê? Do quê? Do quê? Do bis in idem. Eu estaria aumentando a pena pelo mesmo motivo. Continuando, a linha G... com abuso de poder, violação de dever inerente ao cargo. Então, também o caso que a pessoa está lá, tem um cargo e ela utiliza aquele cargo para poder cometer aquele delito. Contra criança maior de 60 anos, enfermo ou mulher grávida. É uma outra opção. Gente, isso aqui é importante. Eu estou lendo com vocês porque essas circunstâncias já foram cobradas. Mas o que é mais importante do que eu estou falando aqui? Reincidência. Reincidência é uma das situações agravantes mais importantes. Ah, estão perguntando se a confissão atenua. Sim, a confissão atenua. E quando o ofendido estava sob imediata proteção da autoridade? Então, alguém que estava preso, não conseguia se livrar, estava sob proteção da autoridade, mesmo assim foi morto numa situação de crime. Em ocasião de incêndio, naufrágio, inundação ou qualquer calamidade pública. Ou desgraça particular do ofendido. Também é uma outra situação que agrava. Em estado de embriaguez pré-ordenada. Como é que seria o estado de embriaguez pré-ordenada? Vamos ver lá. O Silvio está muito irritado com as pessoas, estava muito irritado nessa semana da OAB. E aí, o que, que ele fez? Ele queria matar alguém, ele queria matar um inimigo lá dele. Tinha uma pessoa que sempre zombava dele e ele queria matar. Só que ele não tinha coragem para matá-lo no estado normal. O que, que ele fez? Ele foi lá, tomou um porre, bebeu bastante para conseguir criar coragem para fazer isso. Embriaguez pré-ordenada. E aí foi e matou alguém. Na segunda fase da aplicação da pena, a gente vai aumentar um sexto ali da pena base. Com base no quê? Com base na embriaguez pré-ordenada.
Ah lá, o convidado 155 falou exatamente aquilo que eu estava falando. Sobre crime hediondo, a fração para aumentar, para progredir, é 2 quintos após a lei de 2007, se primário, e 3 quintos para reincidente. Antes era 1 sexto. É, porque antes era 1 sexto para todo mundo. E depois, com a lei de crimes hediondos, teve essa diferenciação. Exatamente, convidado 155. Que é importante falar? Vamos falar sobre as circunstâncias atenuantes. São circunstâncias que sempre atenuam a pena. Então, olhou no caso concreto, tem aquela situação que atenua, ela vai diminuir aquela pena. Se o agente ele for menor de 21 anos, na data do fato, ou maior de 70 na sentença. Então, pensa o seguinte, se o cara ele é maior de 18 e menor de 21, ele vai ter essa atenuante. Mas se é no dia que ele faz aniversário, ele já não vai ter mais essa atenuante. Por quê? Ele já vai ter 21 anos e alguns dias. Passou um segundo do que deu meia-noite, ele já é maior do que 21. Então é até antes dele completar 21. E maior de 70. A partir do momento que o cara é maior de 70, ele vai também ter essa atenuante. 2. O desconhecimento da lei. Então, assim, se for um caso que é um desconhecimento de uma lei muito específica, não é simplesmente alegar uma coisa que, obviamente, seria um desconhecimento da lei, mas que qualquer pessoa saberia. Não, isso não pode ser considerado desconhecimento da lei. Tem que ser uma coisa mais específica. Ou ter o agente cometido o crime por motivo relevante, valor social ou moral, ou procurado por sua espontânea vontade, com eficiência, logo após o crime, evitar-lhe ou minorar-lhe as consequências, ou antes ter o julgamento reparado, o dano. C. Cometido o crime sobre coação que respondia, a que podia resistir, ou um cumprimento de ordem à autoridade superior, ou sob influência de violenta emoção provocada por ato injusto da vítima. E confessado espontaneamente perante a autoridade. Então, ó, uma outra coisa importante, confissão. O cara chegou lá, foi perguntado, foi você que matou mesmo, Silvio? Foi você que quis matar ele? Fui eu, assuma a responsabilidade, assuma a culpa. Vai ter essa atenuante, vai diminuir a pena pela confissão espontânea. E cometido sob influência de multidão, tumulto, se não provocou. Tá no meio de uma galera lá, ele nem queria matar, ele tava meio irritado, ele falou, mata ele, vai, mata ele. Aí ele foi lá e matou, vai ter essa circunstância do atenuante. É basicamente isso. Vamos prosseguir. Galera, vamos respirar um pouquinho. Correndo pra caramba aqui com vocês, tentando trazer o maior número de matérias. Mas, gente, a carteirinha vermelha tá chegando aí, domingo, depois eu quero ouvir muito hashtag MasterOAB, passei, eu tô aqui na torcida por vocês. Gente, a súmula 444 do STJ é uma coisa importante para vocês, vamos ler. É vedada a utilização de inquéritos policiais e ações penais em curso para agravar a pena base. Pode voltar aqui. Eu não falei, eu esqueci de falar isso na hora, mas a súmula 444 do STJ, por que ela é importante para você? Porque ela diz que eu não posso utilizar os inquéritos policiais para agravar a pena base, como utilizar, né? Ah, ele tem maus antecedentes porque ele já tinha um inquérito policial. Gente, o inquérito policial é uma medida administrativa. Ela não é um processo judicial. Não é uma coisa que passou pelo crivo do contraditório e ampla defesa. Então eu não posso dizer que aquilo seria considerado maus antecedentes, muito menos reincidência, porque o cara não teve nem oportunidade de se defender. Então tá aí uma explicação para a súmula 444 do STJ. Vamos lá na reincidência, porque reincidência é um ponto muito, como o próprio nome já diz, reincidente na sua prova. Olha lá no slide, artigo 63. Verifica-se a reincidência quando o agente comete novo crime, depois de transitar em julgado a sentença que, no país ou no estrangeiro, o tenha condenado por crime anterior. Então vocês verifiquem, lá na letra A vai falar, tem que ter cometido um novo crime e após o trânsito julgado de sentença condenatória por crime anterior. Pode voltar aqui, por favor. Gente, contravenção penal é crime? Contravenção penal seria crime ou não seria crime? Gente, contravenção penal não é crime, todos sabem. Aqueles que não sabem agora guardam no coração que contravenção penal não é crime. E aí, você pode estar se perguntando o seguinte, o cara cometeu uma contravenção penal, foi condenado pela contravenção penal, e depois ele cometeu um crime durante aqueles 5 anos, aquele prazo de 5 anos. Transitou em julgado. O que vai acontecer? Eu posso dizer, o cara já tinha
uma contravenção penal e agora com crime. Agora ele vai ser reincidente? Não, tem que ser um novo crime. O Silvio está perguntando se é só com trânsito julgado. O artigo 63, nós lemos lá para você, diz claramente a reincidência no mesmo crime ou em outro crime. Ó, duas perguntas. Uma pergunta do Silvio, que está perguntando só com trânsito julgado, e o Dom está perguntando se é com um mesmo crime ou outro. Vamos ler de novo o artigo 63. Bota lá, por favor. Verifica-se a reincidência quando a gente comete novo crime. Ou seja, aqui não está dizendo que tem que ser crime específico. Então não tem que ser reincidente específico. Depois de transitar em julgado, a sentença que, no país ou no estrangeiro, tenha condenado por crime anterior. Pode voltar. Então, gente, vocês verifiquem que está falando o seguinte. Tem que ser um novo crime, não precisa ser o mesmo crime, não precisa ser o mesmo crime, e tem que ser depois do trânsito julgado. Verifica isso. Antes do trânsito julgado, não. Beleza? Entendido. Galera, acho que já entendeu. Vamos ler o artigo 64 para guardar no coração. Coloca lá no slide. Para efeitos da reincidência, não prevalece a condenação anterior. Se entre a data do cumprimento ou extinção da pena e a infração posterior tiver decorrido período de tempo superior a 5 anos, computado o período da prova da suspensão ou do livramento condicional, se não ocorrer revogação. 2. Não se consideram os crimes militares próprios e políticos. O inciso primeiro ele fala ali claramente, ó, vamos ali ler, que não vai prevalecer a condenação anterior se entre a data do cumprimento e a extinção da pena e a infração posterior tiver decorrido no período de 5 anos, computado o período de prova, suspensão e livramento de condicional. Pode voltar. Então, gente, vocês verifiquem que no caso... No caso da reincidência, a gente vai lembrar do qual prazo? O prazo de 5 anos após o trânsito julgado. Gente, eu queria muito ter uma letra bonita, mas a minha letra é muito feia. Eu até tento, tem que fazer um caderno de caligrafia. Não sei se vocês conseguem nem entender o que eu escrevo. Eu tento ao máximo fazer uma letra um pouquinho, mais ou menos. Eu não sei se dá para entender muito bem, mas eu estou tentando. Tentando melhorar. O convidado 345, ele fala, em caso de acidente de trânsito, como é feita a dosimetria? Olha, a dosimetria, no caso de crime de trânsito, é a mesma coisa. Que eu saiba. Eu vou até conferir para você... Mas, que eu saiba, a dosimetria é a mesma coisa. Vamos prosseguir. Duas súmulas que eu acho interessantes, que podem cair na sua prova, já caíram outras vezes. Vamos olhar lá no slide. Súmula 231 do STJ. A incidência da circunstância atenuante não pode conduzir à redução da pena abaixo do mínimo legal. Então, verifica ali que na segunda fase, essa redução ela não pode ser abaixo do mínimo legal. Súmula 241. A reincidência penal não pode ser considerada como circunstância agravante e simultaneamente como circunstância judicial. Pode voltar. Gente, vocês verifiquem duas coisas. Na segunda fase da pena, eu tenho qual o limite? Entre 6 e 20 anos. Eu não posso ir abaixo, menos de 6 anos e mais de 20 anos, que é no caso do exemplo do homicídio simples que eu dei para vocês no início da aula. No caso da reincidência, lembra que eu falei para vocês? Eu não posso utilizar a reincidência para considerar como uma circunstância que agrava a pena e, ao mesmo tempo, considerar como uma circunstância judicial. Não dá para usar nos dois, porque seria considerado bis in idem, então estaria punindo a pessoa pelo mesmo motivo duas vezes. A Beatriz está perguntando se esse prazo é decadencial ou prescricional. Esse prazo é decadencial. Partiu aquele ponto, sumiu. Mesmo que não cumprida a pena, não entendi o que o Silvio perguntou em relação a não cumprir a pena. Silvio, você pode escrever direitinho o que você quis dizer? Eu não consegui entender o que você falou aí nessa dúvida. Gente, vamos para a terceira fase. Na terceira fase, vamos olhar lá. A terceira fase, o juiz ele vai buscar a pena definitiva. Para tanto, ele se utiliza de causas de aumento e diminuição de pena.
Então, gente, não vamos confundir as causas de aumento de munição de pena com as atenuantes e agravantes. Pode voltar aqui, por favor. Não sei se todo mundo copiou, pode copiar, dá o print aí. Quem não deu o print, vou apagar agora. Então, gente, olha só. Uma coisa que eu deixei clara. As causas de aumento de munição de pena, elas estão previstas lá no, na segunda fase da aplicação de pena, correto? Então, as causas de aumento de munição de pena... Não, perdão. As causas de aumento de munição de pena, elas estão lá na primeira fase. Como eu vi para vocês, lá no primeiro slide que eu falei para vocês, volta lá, por favor. Lembra que eu falei para vocês, ó, fixação da pena base, pena provisória e pena definitiva. A gente viu as circunstâncias judiciais do artigo 59, fomos para pena provisória, que são as atenuantes e agravantes. Nas atenuantes e agravantes, elas estão previstas aonde? Lá do 61 ao 66. E ali é o limite jurisprudencial de 1/6. Não pode ser a menos nem a mais do que daquele dentro previsto no tipo legal, quando eu falei do homicídio simples, entre 6 a 20 anos. E agora, então, estudando aí na pena definitiva, as causas de munição de pena e aumento de pena, que podem ser gerais e especiais, estão previstas lá nos artigos do Código Penal. Pode voltar aqui em mim, por favor. Quem não conseguir assistir a... Não conseguiu assistir o início da monitoria, elas vão estar previstas, vão estar lá no canal do YouTube. Aí você consegue assistir lá. O que eu quis dizer para vocês aqui, então, em relação à terceira fase? Nas causas de aumento de munição de pena, elas estão previstas lá no tipo penal. Então, no seu, ou também tem as causas gerais e especiais. Lembra quando a gente estudou lá no artigo 14? É no artigo 14. Deixa eu passar aqui para o chat para ficar conhecido. Lembra quando eu olhei lá no artigo 14? No artigo 14, inciso 1º, fala que o crime é, no inciso 2º, que ele é tentado? No caso dele é tentado, ó, tentado, quando inicia a execução, se consuma ali a sua vontade. No caso do tentado, quando ele sob disposição... Eu não estou achando o artigo aqui agora, mas no caso do tentado vai ter uma fração para ele. Aquela fração vai ser uma causa de aumento de pena, se o crime, na verdade, diminuição de pena. Se o crime é consumado... Se o crime é tentado, vai ter uma causa de diminuição de pena. Nas causas específicas, lá no 121, deixa eu olhar aqui no 121 para vocês. Lá no 121, por exemplo, causa de diminuição de pena. 121, parágrafo 1º. Olha aqui, ó, se o agente comete o crime impelido por motivo de relevante valor social ou moral, ou sob o domínio de violenta emoção, logo em seguida, injusta provocação da vítima, o juiz pode reduzir a pena de 1/6 a 1/3. Então... Eu tinha falado para vocês do artigo 14, que eu falei o seguinte, dentro das causas de diminuição de pena, o crime que é tentado, ele vai ter a pena diminuída, está previsto lá no artigo 14, inciso 2. Ele vai ter a pena diminuída pela tentativa, que não vai punir o crime como um crime consumado, mas sim como um crime tentado, é isso que eu quis dizer, mano. Agora, no 121, eu estou disposto das causas de aumento de munição específicas do crime do artigo 121, que é no caso do homicídio. Aí, eu disse o seguinte, lá no parágrafo 1º do artigo 121, se ele for agido por impelido valor moral, social, nas questões que estão exatamente escritas aqui no parágrafo 1º, o juiz vai poder reduzir a pena de 1/6 a 1/3. Então, nesse caso, vocês verifiquem que... Nas atenuantes e agravantes, ela vai ser aquele caso de 1/6 previsto naquelas hipóteses. Nos casos de aumento e diminuição de pena, vai ser, pô, o crime é tentado, o crime está em concurso de pessoas. Isso tudo vai melhorar ou piorar a situação do agente na aplicação de pena para chegar à pena definitiva. Beleza? Agora eu vou trazer umas questões que falam sobre isso para a gente poder praticar. Vamos à questão. Coloca lá, por favor. Guilherme praticou em 18/2/2009 contravenção penal e vias de fato, artigo 21 do Decreto-Lei 3688 de 41, tendo sido condenado à pena de multa. A sentença transitou definitivamente julgada em 15 de março de 2003, mas Guilherme não pagou a multa. No dia 10 de julho de 2010, Guilherme praticou o crime de ato obsceno. Com base na situação descrita e na legislação, assinale a afirmativa correta. Letra A. Guilherme não pode ser considerado reincidente por conta de uma omissão legislativa. Letra B. Guilherme deve ter a pena de multa... Perdão, vamos ler de novo. Guilherme deve ter a pena de multa não paga da primeira condenação convertida em pena privativa de liberdade. C. Guilherme reincidente, pois praticou novo crime após a condenação transitada em julgado.
D, a pena de multa não gera reincidência. O que, é que vocês acham aí que é nessa questão? Vamos olhar aqui, ó. O que, que aconteceu nesse caso? O Guilherme, ele praticou o crime quando? É muito importante isso aqui. Eu já apaguei o 4. Opa! Guilherme, ele praticou o crime, diz lá, em 18 de fevereiro de 2009. O que, que aconteceu? Uma questão de contravenção penal. Ele praticou um crime, foi contravenção penal. Então, ele praticou aqui. O que, que aconteceu? Tendo sido condenado a pena de multa. Aí, trânsito em julgado em 2010 e depois ele cometeu um crime. Então, foi uma questão do quê? Contravenção penal com crime. Eu disse para vocês lá que contravenção penal e crime não vai gerar reincidência. Então, a gente já ganhou uma questão. Mas, digamos que fosse crime. Verifiquem que ele praticou o crime em 2009. A gente ainda teria um prazo ali de mais de 5 anos até 2010, né? Deixa eu ver. Ih, falei besteira. Ele praticou em 2010? Não, seria um ano depois, foi perto. Não seria? Não falei? Esquece que eu falei. Se fosse dois crimes, ele seria considerado reincidente. Como era ato infracional, não. Então, o gabarito da questão, ele vai ser a letra A. Eu falei no início da aula para vocês que quando ato infracional não, contravenção penal e um novo crime, não vai gerar reincidência. A reincidência ela vai acontecer quando é crime e um novo crime. Como não é um novo crime, era uma contravenção penal, não seria considerado, seria a letra A. Vamos ler a letra A, que é a alternativa. Guilherme não pode ser considerado reincidente por conta de uma omissão legislativa. Seria a letra B? Você poderia falar, pô, Guilherme deve. Você podia ficar na dúvida? Vamos ver. Guilherme deve ter a pena de multa não paga da primeira condenação e convertida em pena privativa de liberdade. Tem gente que defende isso, mas quando eu estudei na época da faculdade, a gente entendeu que a gente tinha um entendimento de algumas coisas da doutrina de que quando a multa, no caso, ela vira uma questão pecuniária, uma questão civil. Então, você não pode converter de novo para uma pena privativa de liberdade. Guilherme reincidente, pois praticou um novo crime após condenação transitada e julgada. Gente, olha, eu não posso considerar que ele cometeu um novo crime. Só que antes ele não tinha cometido um crime, mas uma contravenção penal. Beleza? Então, a alternativa vai ser a letra A. Vamos olhar lá, o artigo 63, ele fala o seguinte: verifica, bota no slide, por favor, verifica-se a reincidência quando a gente comete novo crime, depois de transitado e julgado a sentença que no país ou no estrangeiro tenha condenado por crime anterior. Então, verifiquem aqui, gente, pode voltar. Ele não será considerado pelo gesto. Vamos ver, a galera tá entendendo, beleza? Gente, o artigo é o que eu falei para vocês. De vez em quando, essa prova, a prova ela vai vir para tentar confundir o candidato. E nas questões, a gente tem que buscar lembrar mesmo desses conceitos que a gente falou na aula, das circunstâncias, das situações que aumentam e diminuem a pena, nas causas de aumento e diminuição da pena, nas causas agravantes, atenuantes, primeira, segunda e terceira fase da aplicação da pena. Gente, como eu disse para vocês, então, ó, guarda isso. Essa questão era só saber isso. Contravenção penal e novo crime, não considera. Beleza. Gente, vamos prosseguir. Essa história da omissão que ferrou. A omissão, deixa eu voltar aqui para ver o que ele estava falando da questão da omissão. Ah, tá. Com certeza. A questão da omissão dava uma margem da gente ter uma dúvida. Mas se você olhasse as demais alternativas, confrontasse daquilo que você aprendeu hoje na nossa monitoria, você não ia ter dúvida e ia conseguir acertar. Vamos para a próxima questão. Coloca lá, por favor. Em relação ao cálculo da pena, é correto afirmar que a análise da reincidência precede a verificação dos maus antecedentes e eventual acréscimo da pena com base na reincidência deve ser posterior à redução pela participação de menor importância. Letra B. É defeso ao juiz fixar a pena intermediária em patamar acima do máximo previsto, ainda que haja circunstância agravante a ser considerada. C. O acréscimo de pena pela embriaguez preordenada deve ser feito posteriormente à redução pela confissão espontânea. D. É possível que o juiz, analisando as circunstâncias judiciais do artigo 59, fixe a pena base em patamar acima do máximo previsto. Pode voltar aqui, por favor. Gente, o que vocês acham que é essa alternativa? Tem gente que está achando que é a letra D,
Quem mais? Vocês acham que é qual a alternativa? Letra D, letra D. Muita gente achando que é a letra D. Galera tá achando, ó, tá dizendo o seguinte, vocês estão querendo dizer, quem falou que é a letra D, tá dizendo que seria possível nas circunstâncias judiciais, lá na primeira fase da aplicação da pena, no artigo 59, ele fixar a patamar acima do máximo previsto? Gente, não! Lembra que eu falei pra vocês? Ó, volta aqui, volta aqui. Eu falei pra vocês que na aplicação da pena base, o juiz, ele vai olhar as circunstâncias judiciais e aumentar em cada circunstância judiciais que ele observar um sexto do limite jurisprudencial. Lembra disso? Então, sobre o limite que? Do mínimo e do máximo da pena. Ele não pode mais do que o máximo e nem menos do que o mínimo. Então, guarda isso no coração de vocês. Lembra do homicídio simples, de 6 a 20 anos? O juiz, ele não pode aplicar uma pena base abaixo de 6 anos e acima de 20 anos na primeira fase. Ele não pode. Vamos olhar. Então, assim, ó, tem gente que colocou a letra A. Vamos olhar as alternativas. Coloca lá. O gabarito dessa questão vai ser a letra B de bola, que vai dizer é defeso, ou seja, é proibido ao juiz fixar a pena intermediária a patamar acima do máximo previsto, ainda que haja circunstância agravante a ser considerada. Gente, volta aqui, por favor. Eu falei para vocês também isso. Eu falei para vocês que a Beatriz está perguntando qual é a diferença da B para D. Vamos lá, deixa eu guardar, botar o código aqui. Pensa o seguinte comigo. Na defeso, guarda aqui, ó. Que às vezes a OAB gosta de trazer umas palavras diferentes. Defeso é proibido. Proibido, correto? Gente, proibido, defeso. Quando ela fala ali, ó, vamos olhar lá na letra B. É defeso, ó, é proibido ao juiz fixar pena intermediária em patamar acima do máximo previsto. É exatamente, eu mostrei várias súmulas, pode voltar. Eu mostrei várias súmulas para vocês que traziam exatamente isso. Na segunda fase, eu não posso, na segunda fase da pena, ir acima do máximo e abaixo do mínimo. Então, deixa eu só colocar aqui para quem ficou confuso, ó. Na pena base, não pode. Deixa eu botar escrito. Não pode nem acima do máximo, nem abaixo do mínimo. Não pode. Na segunda fase intermediária, também não pode acima do máximo e abaixo do mínimo. Guarda no coração de vocês. Primeira e segunda fase, não pode. Isso, gente. A gente não pode deixar essas palavras nos derrubarem. Então, gente, ó, guarda no coração. Defeso é proibido. Então, eu acho que já até sanou aí, a galera já está conseguindo falar. Mas eu gostaria de ler um slide que preparei para vocês que resume o que a gente falou sobre as fases de aplicação da pena. Coloca lá, por favor. Primeira fase, primeira etapa, na verdade, né? O juiz ele vai fixar a pena base definida dentro dos limites entre a pena mínima e a pena máxima do tipo penal, com base nas circunstâncias judiciais. Em outras palavras, considerando a situação do caso concreto, o juiz fixará qual será a pena inicial do cálculo, ou seja, escolherá, no nosso caso do exemplo lá, que o Silvio cometeu um crime, entre 6 a 20 anos de pena de início do crime, do homicídio simples, por exemplo, que eu falei para vocês. Na segunda etapa, sobre a pena base, o juiz ele aplicará as circunstâncias atenuantes e agravantes. O resultado dessa pena produzirá uma pena intermediária, que não poderá ser superior à máxima definida no tipo penal. No exemplo do homicídio, não poderá ser superior a 20 anos, por isso que a alternativa B está correta. E a terceira etapa serão aplicadas as causas de aumento e diminuição de pena. Aqui sim, a pena poderá ficar fora dos limites previstos no tipo penal. Pode voltar aqui, por favor. Então, guardando no coração, não tenha, guardando essa correção, na terceira eu vou marcar aqui para vocês. Ah, Beatriz, você está falando aqui, o material não está? Eu vou colocar para vocês lá no grupo, daqui a pouco, porque eu estava fazendo agora à tarde, e aí eu não consegui postar, mas eu vou postar lá para vocês, fica tranquilo. Então, ó, resumindo aqui o que eu disse para vocês. Na primeira fase, deixa eu olhar aqui o chat, o que falou. Gente, vamos lá. Na primeira fase, não pode,
Não pode. Acima do máximo e abaixo do mínimo. Na segunda fase, também não pode. Na terceira fase, pode. Na terceira fase, pode. Beleza? Vou postar o material para vocês lá daqui a pouco. Vamos mais uma questão que ainda temos mais um tempinho. Bora lá, bora lá. Reconhecida a prática de um injusto culpável, o juiz realiza o processo de individualização da pena de acordo com o artigo 68 do Código Penal, igual eu falei para vocês, ó, na aplicação da pena. Segundo a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, assinale a afirmativa correta. Letra A. A condenação com trânsito julgado por crime praticado à data posterior do delito pela qual o agente está sendo julgado pode funcionar como maus antecedentes. B. Não se mostra possível a compensação da agravante da reincidência com o atenuante da confissão espontânea. Letra C. Não impede, nada impede que a pena intermediária na segunda fase do critério trifásico fique acomodada abaixo do mínimo legal. D. O aumento da pena na terceira fase no roubo circunstanciado existe fundamentação concreta, sendo insuficiente a simples menção do número de majorantes. E aí, o que vocês acham que é essa alternativa? Vamos ver aí o que vocês acham. Gente, o que aconteceu? Nesse crime, foi reconhecida... tem uma situação prática lá de um injusto culpável e o juiz ele vai e realiza a individualização da pena lá, segundo o critério do artigo 68, aplicando a pena base lá. Só que ele quer saber o entendimento do jurisprudencial do Superior Tribunal de Justiça acerca dessas alternativas, alguma coisa que está numa súmula. Exatamente o que ele quer saber para vocês. Eu até falei para vocês no início da aula. Vamos ver o que o pessoal está colocando nessa alternativa. Letra D. Letra D. Vamos ver. Letra D, súmula 231. Quem colocou a letra D está correto. Vamos olhar a súmula 443. Olha só, Fabiana. Olha a súmula 443. O aumento da terceira fase, o aumento na terceira fase de aplicação da pena do crime de roubo circunstanciado existe fundamentação concreta, não sendo suficiente para sua exasperação a mera indicação do número de majorantes. Vou explicar cada uma das alternativas. Vou explicar. Vamos olhar lá a letra A. Eu até preparei esse escrito para vocês. Vamos olhar. Olha lá, por favor. Que tem uma jurisprudência. A letra A está errada. Por que a letra A está errada? Como o crime foi praticado em data posterior ao delito pelo qual a gente está sendo julgado, não há que se falar em maus antecedentes. Porque ele foi praticado em data posterior ao delito. Olha só essa decisão que eu coloquei, esse habeas corpus do Rio de Janeiro. É possível a consideração de condenação transitada em julgado. É impossível a consideração da condenação transitada em julgado correspondente a fato posterior narrado na denúncia, seja para valorar negativamente os maus antecedentes, a personalidade, a conduta social do agente. Volta aqui, por favor. Essa alternativa, ela fala o seguinte, por quê? Se uma pessoa que é um charlatão, que enrola as pessoas, mas aquilo nunca foi processado, aquilo poderia ter sido considerado como maus antecedentes. Agora, do momento que aquilo foi praticado posterior ao delito, aquilo ali só depois do trânsito julgado vai ser considerado como poder ser considerado como reincidência, mas não como maus antecedentes. Por isso que não é a letra A. Vamos à próxima. Coloca lá, por favor, o slide. A letra B. Também está errado, ó. É possível a compensação de agravante de reincidência com atenuante de confissão espontânea. Olha essa decisão no tribunal também, ó. A sexta turma dessa corte, ela orienta no sentido de quê? De permitir a compensação da agravante da reincidência com atenuante de confissão espontânea. Pode voltar aqui, por favor. Deixa eu ver se o pessoal tem dúvida nessa aqui. Eu acertei mais por lógica do que conhecimento. Explica. Ah, tá. Então, gente, na letra B... Na letra B ele fala lá que não mostra possível a compensação da reincidência com o atenuante da confissão espontânea. Então, havia uma discussão sobre isso, porque em regra, quando está lá disposto no próprio Código Penal, lá nos artigos que a gente falou das atenuantes, se tem uma agravante, uma atenuante na conta, vai dar zero, né? Tipo, sobe, desce, aumenta um sexto, diminui um sexto, vai dar zero. Só que a circunstância da confissão espontânea, ela não estava ali diretamente naqueles incisos. E aí, veio uma discussão, porque uma galera queria saber se poderia considerar ou não poderia considerar. E aí teve essa decisão, o julgado. Essa questão é um pouco difícil, porque necessita de você o conhecimento da jurisprudência. Quase não cobra a jurisprudência, mas caso cobre, você vai saber dessa questão. Deixa eu ver. Eu falei da letra B. E a letra C. Vamos olhar lá a letra C. Ó.
Como apontado na segunda fase do critério trifásico, o resultado não poderá ficar fora dos limites previstos no tipo penal, que foi exatamente o que eu falei para vocês na súmula 231 do STJ. A incidência da circunstância atenuante não pode conduzir à redução da pena abaixo do mínimo legal. Volta aqui, por favor. Amanda chamando o chute inteligente. Gente, ó, uma dica que eu posso dar para vocês. Utilize o conhecimento que vocês têm de direito penal, da parte geral, para responder as questões ainda que vocês não saibam. Quando eu fiz a prova, muitas questões eu olhei lá, dava uma olhadinha, e eu consegui resolver, nem sempre eu resolvia ela, porque eu sabia totalmente a questão, mas porque eu olhava as outras alternativas e eu sabia que não poderia ser as outras alternativas. Olha, na última prova, foi cobrada uma questão que eu queria dar uma olhada rapidinho para vocês aqui antes da gente ir embora. Olha lá, coloca lá, por favor. Rafael foi condenado pela prática de crime à pena privativa de liberdade de 4 anos e 6 meses, tendo a sentença transitada em julgado em 10 de fevereiro de 2008. Após cumprir 2 anos e 6 meses de pena, obteve livramento de condicional em 2010, sendo o mesmo cumprido com a correção e a pena extinta em 10 de 8 de 2012. Em 2015, Rafael pratica novo crime, dessa vez de roubo, tendo como vítima a senhora de 60 anos de idade, circunstância que era de seu conhecimento. Dois dias depois de arrependido, antes da denúncia, reparou integralmente o dano causado. Na sentença, o magistrado condenou o acusado, reconhecendo a existência de duas agravantes, pela reincidência e pela idade da vítima, além de não reconhecer o arrependimento posterior. As letras. O advogado de Rafael deve pleitear. Letra A. Reconhecimento do arrependimento posterior. B. Reconhecimento da tentativa. C. Afastamento da agravante por idade da vítima. D. Afastamento da agravante da reincidência. O que vocês acham? Gente, pode voltar aqui, por favor. Olha o seguinte. O Rafael, ele foi condenado nessa pena quando que ele foi... O que, que ele foi condenado nessa pena? Ele foi condenado e julgado em 2008, correto? Ele foi julgado em 2008. E o que, que aconteceu? Após 2 anos e 6 meses de cumprir a pena, ele obteve livramento condicional em 2010. Sendo que a pena, sendo o mesmo cumprido com correção, e a pena foi extinta em 2012. Então, depois em 2012, que a pena ela foi extinta. Ela não fala sobre trânsito julgado aqui exatamente, mas ela fala pra gente que a pena foi extinta em 2012, o que traz o entendimento de que a partir daquele ponto a gente poderia contar. E logo em 2012 a 2015, que ele comete um novo crime. Então seria, 13, 14, 15, passaram 3 anos aqui. O que, que você poderia pensar? E o que acontece também? Aparece uma outra coisa. Ele comete o crime com uma senhora, sabendo que uma senhora que tinha 60 anos. Essa questão ela até foi muito discutida, porque ela foi passível até de anulação. Deixa eu ver o que vocês estão colocando. Transitou em 2008. Transitou em 2008, deixa eu olhar aqui a questão que eu não olhei. Isso, transitou em 2008. Perdão, ó, eu acabei de ler ali, valeu. A Beatriz falou certo. Ó, vou apagar o que eu disse aqui. Ó, transitou em julgado em 2008. Transitou em julgado em 2008. Eu olhei na questão, Beatriz, eu não tinha visto na hora, me confundi. Transitou em julgado em 2008. E depois ele cometeu um novo crime em 2015. 9, 10, 11, ó, tem mais de 5 anos. Eu sou ruim em matemática, mas tem mais de 5 anos. Não consegui fazer agora. Mais de 5 anos. E aí, vamos olhar lá, ó. Foi superior a 5, exatamente. A galera colocou a letra D. O que você poderia ver? O afastamento da reincidência. Eu, como advogado, poderia falar, cara, olha só, ele está aplicando ali a reincidência, mas já tem mais de 5 anos, ele não pode. A gente tem isso previsto legalmente. Algumas pessoas trouxeram essa questão um pouco convergente. Por quê? Porque teve gente que falou que o caso da agravante pela idade da vítima, ele só incide nos crimes praticados contra maiores de 18. O enunciado, ele diz que a vítima, ele tinha 60 anos. Não, perdão, 60 anos. Lembra das atenuantes? O cara tem que ser
Se ele cometeu o crime com uma pessoa que tem mais de 60 anos, vai incidir aquela agravante. Mas no caso, dizia que ela tinha 60 anos, não dizia que ela tinha mais de 60. Então, algumas pessoas discutiram no nosso meio, dizendo que essa questão seria pacífica de ser anulada. Mas assim, gente, eu tenho que usar na prova de vocês, é o conselho que eu dou para vocês. Hoje é o último dia que eu vou estar aqui com vocês, a prova já é domingo, já estou indo embora. Pensa no seguinte, a questão disse para vocês que era 60 anos, utiliza aquilo ali, não fica querendo inventar não. Direito penal a gente tem que ser exatamente naquilo que está no caso. Então, guarda isso no coração de vocês. A Beatriz está falando ali se o arrependimento antes da denúncia com reparação total do dano não exclui ou atenua o crime. Atenua, Beatriz. Atenua o crime. Está escrito lá, dá uma olhada lá, quando ele repara o dano. Atenua, mas não exclui o crime não, porque ele já praticou. Ele só tentou melhorar um pouco os efeitos. Gente, olha, sucesso no domingo. Eu tentei fazer o melhor que eu podia aqui para vocês. Arrasem nessa prova, acorda no domingo de manhã, toma o seu café, olha no espelho e fala: eu posso, eu consigo, eu posso, eu consigo, eu posso, eu consigo. Rumo à carteirinha vermelha, eu tô aqui na torcida por vocês, quero ver depois lá, muito hashtag MasterOAB, passei, quero ver no Facebook de vocês, agradecimento de vocês, eu espero, gente, que vocês tenham gostado. Daqui a pouco o professor Leonardo Galardo tá aí, cara muito melhor do que eu, vai estar falando com vocês sobre o penal. Espero mesmo, de coração, gente, nesse Brasil todo, que tenha muitos advogados que queiram fazer justiça, que acreditem no direito e queiram melhorar um pouco essa sociedade que está tão doida e maluca aí. E, gente, ó, tenta acalmar o coração que vocês vão passar. A gente deu os pontos que mais caem para vocês durante dessas semanas, aqueles que assistiram todas as aulas. Espero que vocês tenham gostado. Tô aqui, ó, na torcida. Eu tô aqui ansioso, é que eu tô mais ansioso junto com vocês para quando chegar a prova. Porque eu quero pegar a prova depois e olhar as questões caindo, ó, muitas questões lá que a gente falou para vocês, os assuntos que a gente falou que pode ajudar vocês. Espero que vocês tenham gostado. Depois me procura lá no Instagram, no Facebook, pode conversar comigo de precisar de alguma coisa. Estamos aí para ajudar, tá bom? Beijão. Tchau, gente.